Perninha! O carrinho do Perninha! Você gostou? Oh, meu Deus, é o carrinho dele! Você gostou, neném? Que lindo! Olha o tamanho do balão, filho! Tira o laço, tira ele com a vovó, tira! Tira, filho! Vamos! Ele tá muito nervoso! Vamos, filho! Vamos, carrinho! É, dama! O carrinho novo do Perninha! Ai, meu Deus! O carrinho novo dele! Você gostou? Gostou? Você gostou, meu filho? Ih, filho, seu carrinho! Meu amor!